Fala, maninho, beleza? Então nessa aula a gente vai terminar, ou melhor, começar a construir a página de filme, né? Filme ou série. Eu tenho aqui no Figma essa parte aqui, tá? A gente tem um header, a gente tem um título, a gente tem um botão, texto, botões e aqui a nossa seção, né? Que a gente fez aqui, esse componente a gente já tem prontinho, então ele vai funcionar perfeito aqui pra gente. E a gente tem nessa mesma tela, quando for série, em vez de apresentar este componente aqui, a gente tem essa parte de trocar as temporadas aqui e tudo mais, né? Provavelmente eu vou dividir isso em duas aulas para não ficar tão pesado. E aí a gente vai fazer primeiro essa parte aqui e depois essa última parte aqui. E logo após a gente vai partir para as rotas, tá? Com essa navegação aqui e tudo mais. E aí a gente já começa a entrar nas partes aí de requisições e novos módulos, etc, etc. Beleza? Então bora para cima, vamos construir essa tela aqui. Eu tô com o meu Visual Studio Code aberto e tô com o meu SCRC PY aberto também. O que que a gente vai fazer? Vamos criar uma nova página, né? Que é a página de filme. Então, vou fechar aqui. Tenho já três páginas. Vou criar uma nova página aqui. New folder. Filme. Eu vou ter os arquivos padrões index.js e o styles.js. Beleza? Import React from React. Const filme vai ser igual a um componente funcional, vai ter um return de alguma coisa e vou dar um export default no meu componente funcional filme. E aqui eu vou importar um text do React Native, vou colocar um fragment aqui, opa, um fragment e vou colocar aqui filme, por exemplo, tá? Beleza. Agora eu vou pegar o styles aqui, import style sheet from React Native, const styles vai ser igual a stylesheet.create e export default styles, beleza? E aqui eu vou importar esse estilo. Import styles from.barra styles. Ok. Agora lá no meu app.js eu vou colocar esse filme, né? Então aqui em home eu vou simplesmente colocar aqui, duplicar, vou colocar filme e aqui eu vou pegar a página filme, né? Na realidade, e vou aqui colocar filme, tá? Não vai acontecer nada porque eu não estou com o meu bundler ativo. Aqui eu não preciso dar o yarn Android de novo, só dou o yarn start porque eu já tenho o meu aplicativo nativo, ou melhor, né, CD app. Eu já tenho meu aplicativo nativo rodando aqui no celular instalado, então não preciso instalar de novo, só preciso gerar o bundle novamente. Então é yarn start ou React Native start menos menos reset cache, tá? Eu dou um R aqui. Ah, não vai funcionar, tá? Não vai funcionar por quê? Porque eu reconectei o celular. E aí tem um macetezinho do ADB aqui, que eu vou até co colocar aqui no package JSON, tá? Então aqui, ó, no start, o que que a gente faz? A gente pode colocar o seguinte: ADB reverse TCP 8081 8081, repete TCP 8081 e coloca dois E comerciais aqui para ele rodar esses dois comandos. Então ele vai rodar esse do ADB primeiro, é reverse e depois esse do React, tá? Com isso ele vai conectar certinho a porta 8081, que é a porta do bundle, tá? Então yarn start novamente. Beleza, rodou os dois comandos. Agora só deu um R, ó, já detectou aqui, ó, 8081, que é a porta que o nosso bundler está rodando, tá? Então ele faz esse, ele libera, digamos assim, essa porta entre o device USB e o nosso bundler, beleza? É isso que esse comando aqui faz. Então, ok, vamos aguardar. Eu tô com o index do filme aberto e com o styles do filme aberto também, beleza? E aí, o que que a gente vai fazer aqui no index? Então, deixa eu remover esse texto aqui. Deixa eu colocar aqui, vamos ver no layout. Então, primeiramente eu já vejo o seguinte, tá? A gente vai ter uma scroll view,
certo? Porque o conteúdo aqui ele é rolável, né? Digamos assim, a gente pode rolar o conteúdo, porque pode ter mais texto, isso aqui pode ficar para baixo, o título pode ser maior, enfim. Então, a primeira coisa é isso. E segundo, a gente tem uma imagem aqui, né, do tamanho total da tela. E depois a gente tem uma view aqui, que tem um padding mais ou menos de 20 pixels. E dentro dessa view a gente tem um texto, botão, texto, texto, botões e o nosso componente. Então vai ser bem fácil fazer isso. Mas tudo isso está dentro de uma scroll view. Então aqui eu já vou começar a montar esse layout. Deixa eu colocar isso aqui para cá, para a gente ter uma noção aqui melhor. Mais ou menos assim. Deixa eu dar um Ctrl menos aqui. Aqui mais ou menos. Ok, beleza. Então o que que eu vou fazer? Eu vou ter uma scroll view, scroll do React Native, scroll view. Vou colocar essa scroll view aqui. Beleza. O que mais eu vou ter? Eu vou ter um image background, né? Que tem uma imagem de background. Então, image background. Vou ter essa imagem de background aqui, vou deixar ela aqui bonitinha. O que mais eu vou ter? Vou ter um botão, né? Mas na verdade, esse botão, a partir do título aqui, deixa eu dar um Ctrl Z aqui só para voltar. A partir do título eu tenho um padding aqui, uma view como se fosse um bloco, né? Que tem um padding. Então abaixo do image background eu vou ter uma view, uma outra view aqui. E agora sim, essa view vai ter um título. E vai ter um botão, né? Então eu vou importar o título do React Native Paper, import title from React Native Paper. E assim a gente vai montando, tá, pessoal? Tem que colocar os itens em tela mesmo. Depois a gente vai organizando eles. Então, o title do React Native Paper, o que que esse título vai ter? Vai ter o nome do filme, né? Ou série. Nome do filme. Beleza. Abaixo dele a gente tem aquele botão branco, né? Que eu posso pegar lá da Home. Então eu vou vir aqui em Pages, Home. A gente tem esse botão aqui branco, ó, tá vendo? Que é o assistir, né? No caso, é o mesmo botão. Então poderia montar um componente também, mas não faz sentido porque eu já estou pegando aqui o componente do React Native Paper, que é o button, né? Então aqui embaixo eu vou colocar esse button, que vai ter o mesmo nome de assistir, o mesmo ícone, o mesmo ícone, né? E a mesma formatação, beleza? Vamos formatar já isso aqui. Se eu der um Ctrl S e atualizar aqui, ele vai dar erro porque a gente não tem o view, primeiramente, né? E depois vai dar erro porque o background image também não tem o edit, não tem src, tá? Então vamos dar algumas classes aqui para esses carinhas. Então aqui no scroll view eu vou dar style. Ele vai ter um container, talvez, styles.container, por exemplo. O image background ele vai ter um style, que vai ser styles.capa, por exemplo. Essa view aqui vai ter um style que vai ser, sei lá, como a gente vai, é um container aqui, né? E ele tem padding, esse bloco inteiro aqui. Eu simplesmente vou dar o nome de container padding, então, porque aí ele vai ficar autodescrito, né? Então vou dar aqui container. Ou melhor, styles, né? Styles.container padding, tá? E já vou formatar esses três aqui para a gente não se perder. Então aqui eu vou ter um container. Vou ter uma capa. E vou ter um container padding, beleza? O que que a gente vai fazer nesses caras? Então aqui no container, primeiramente, eu quero que ele ocupe todo o espaço, então flex 1. E background color preto, né? 000. Então, olha só. Se a gente for virar aqui. Ah, ele vai reclamar que a imagem ainda não tem o width, né? Mas beleza. Aqui em capa, o que que a gente vai fazer? Na verdade, não é capa. Eu acho que capa não é um bom nome para ele. Deixa eu pensar. É hero, na verdade, né? Hero. Hero. Então, aqui vai ser hero. E o que que eu vou dar para esse hero? Vou dar um height de 200 pixels. 200, uma altura de 200 e um width de, sei lá, 100%, talvez. Ó, já começou a formatar. Só que a gente não tem a capa, né? Eu vou lá em Breaking Bad, lá no nosso componente hero, e vou pegar
a nossa capa, né? Então ela tá aqui, o link da capa do componente. Vou vir aqui e vou colocar aqui no image background um source. Vou passar um objeto URI. Esse objeto vai ser essa URI aqui. Olha só, já começou a pegar forma, né? Beleza. E o nosso container padding, eu vou dar um padding para ele de uns 20 pixels, né? Que é o padrão que a gente vem utilizando. Então, padding de 20. E olha só, já começou a ficar interessante aqui, né? Começou a ficar parecido com o que a gente tem. Agora vamos lá, preciso de uma margem aqui para esse título. E o que mais que ficou diferente aqui? Deixa eu ver. É, só a margem para o título a princípio, né? Então eu vou dar uma classe para aquele título lá. Aqui, título filme, vai ter um style. Na verdade não, na verdade eu vou dar uma formatação para o botão, porque vocês veem aqui, ó, que o botão ele tem uma margem embaixo e uma margem em cima. Então faz mais sentido eu dar uma margem, um estilo para o botão, né? Então vou dar um estilo aqui para o botão, que vai ser, por exemplo, styles.buttonPlay. Eu vou pegar esse buttonPlay aqui, vou colocar aqui. E o que que eu vou fazer nesse botão? Olhando aqui o layout, eu vou dar um margem vertical de 20. De 20. E aí ele vai ter uma margem em cima e embaixo de 20, tá? Então já separou, ficou show de bola, beleza, pessoal? Então o que que falta aqui pra gente? Falta esse título aqui, falta essas informações aqui de elenco e esses botões. Então vamos colocar a estrutura deles aqui e depois a gente vai formatando que nem a gente tá fazendo aqui já, tá? Então, essa descrição aqui, eu sei que eu vou usar um parágrafo do React Native Paper, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui paragraph, tá? Vou vir aqui, depois do botão, vou colocar esse paragraph aqui e vou colocar esse texto. Deixa eu pegar aqui em inspect, vou copiar esse texto aqui, ok. Coloquei dentro desse parágrafo. Ok, o que mais a gente tem? A gente tem essas informações de elenco aqui, né? Eu vou pegar um componente chamado Caption do React Native Paper. Caption. E esse Caption eu vou colocar aqui. Caption. E vou pegar esse texto aqui também, tá? Vou pegar aqui no Content e vou dar um copy. Beleza. Vou colocar aqui dentro do Caption. Ok, e depois a gente tem essa view com esses botões. Esse componente de botão a gente já tem, é o button vertical, né? Que a gente já fez lá para home. Então vai ficar muito simples a gente colocar ele aqui. O que que a gente vai fazer? A gente vai ter uma view aqui. E dentro dessa view a gente vai ter esses botões, que é o button vertical, né? Então eu vou importar esse cara daqui. Import button vertical from ponto, ponto, barra, ponto, ponto, barra, components barra button vertical. E aí eu vou importar esse cara aqui dentro da view algumas vezes, né? Então ele tem duas propriedades, sempre o name, ou melhor, o ícone, o icon e o title, né? Se eu não me engano. Eu acho que era title. Vamos ver aqui no componente, button vertical, text, na verdade. Não era title, não, era text. Então, text, tá? Beleza. E aqui que a gente vai ter? No primeiro, a gente vai ter um, dois, três, quatro botões, né? Eu já sei quais são os textos, então já vou. Um, dois, três, quatro. O primeiro vai ser minha lista. O segundo vai ser classifique. O terceiro vai ser compartilhe. E o quarto vai ser baixar. E aqui eu já consigo ver o nome dos ícones, né? Porque a gente puxou lá do Material Community Icons. O último é download. Então aqui é só download. O penúltimo aqui é send, né? Então send. Esse segundo aqui é thumb up. E o quarto ou o primeiro aqui é plus, né? Plus. Ok. Vou dar o Ctrl S para ver como é que tá ficando isso aqui. Tá ficando tudo, ó, mais ou menos, né? Já pegou mais ou menos. E aí, nossos botões já estão aqui com os nossos componentes. Então, eu vou começar a dar estilos para eles, para a gente poder formatar, né? Então, aqui no parágrafo,
Eu não vou dar nenhum estilo para ele, vou deixar assim, tá? Já ficou da forma que eu queria. Aqui no caption, aqui eu vou dar um style para ele de style ponto, sei lá, caption infos, por exemplo, né? Vou deixar assim. E nessa view aqui eu vou dar um style para ela de styles ponto menu. Então a gente tem duas classes novas, o caption infos e o menu aqui, beleza? E o menu. Opa! Menu. Prontinho. Agora, o que que a gente vai fazer conforme o layout? Então, no caption infos, eu só vou dar uma margem vertical nele aqui de 20. Eu vou separar também, vou colocar 20 pixels para ele em cima e embaixo, tá? Margem vertical de 20. Eu tenho que atualizar aqui também, né? Para pegar, ó. Beleza. E aqui no menu, eu preciso colocar esses itens um do lado do outro, né? Então é facinho. Eu vou só primeiro formatar, vou dar um width de 100% para pegar todo a largura da tela. Vou dar um width de 38 pixels, que é o nosso padrão que a gente já tinha usado lá na tela home. Vou dar um flex direction row. E olha só, isso já basta para ele ficar um do lado do outro, né? Se eu der um background color aqui, eu tenho o meu bloco aqui, né, já formatadinho, ó. Agora eu preciso separar esses caras, né? Então eu vou dar aqui um justify content space between, que é espaço entre eles, tá? Então não vai ter espaço aqui nas bordas, vai ter espaço só entre eles. Ele vai dividir o espaço igualmente entre eles, tá? E vou dar uma margem vertical para esse cara de 20 também, tá? Margem vertical de 20, beleza? E aí tá aqui o nosso menu. Aqui no caption infos, opa, fechei, né? Deixa eu abrir de novo. Aqui no caption infos, eu não vou dar uma margem vertical, vou dar uma margem bottom de 20, tá? Ou melhor, margem top de 20. E aí, beleza, ficou certinho. Eu vou tirar esse background color. E a gente já tem mais uma parte do nosso aplicativo formatado. Show de bola, né, pessoal? Ok, beleza. Agora, se a gente for ver no layout aqui, ó, a gente tem aqui na parte de elenco o elenco, dois pontos, né? E o valor em branco, né? Então a gente vai fazer esse negocinho aqui ficar que nem tá no layout, tá? Então o que que eu vou fazer aqui? A gente tem aqui elenco e eu vou pegar outro caption. Sim, vou colocar um caption dentro de um caption. E vou fazer o seguinte: vou pegar esse valor aqui todo e vou colocar dentro dele. A única diferença é que eu vou colocar uma classe aqui, ó. Um estilo, na verdade, style, styles.caption white. E aí eu vou pegar esse estilo aqui, caption white, e vou colocar aqui, depois do caption, só para ficar organizado, caption info, white, né? Vou dar um color branco. Então dei um Ctrl S aqui, e olha só. Já pegou aqui, ó, elenco, e aí o valor do elenco ficou branco, né? Show de bola. Agora eu vou pegar esse mesmo caption aqui e vou colocar para todos os outros valores. Então aqui a gente tem os gêneros, né? Eu quero aqui que esse gênero fique em branco, o valor de gênero fique em branco, né? Então vou pegar aqui até o dramático. E depois a gente tem cenas e momentos. E vou pegar esses cenas e momentos aqui depois do dois pontos e vou colocar entre esse caption branco aqui para ficar certinho, tá? Então dei um Ctrl S e olha só, ficou show de bola. A gente só precisa colocar um espaço aqui, ó, depois que termina o caption white, né, para esse caption normal. Então, por exemplo, eu pego esse espaço aqui, ó, e coloco sempre aqui, ó, em gênero e depois coloco em cenas e momentos, tá? E aí, vou lá, ficou bonitaço, ficou igualzinho o nosso layout, beleza? Então, show de bola, pessoal. O que a gente tem que fazer agora? Agora a gente tem que importar o nosso componente, a parte mais fácil aqui, né, de sessões, né? Então, simples, simples, simples. Eu vou vir aqui, vou importar, vou copiar esse componente aqui, vou importar aqui, é o secão, né? Nosso componente que a gente já criou, secão, e vou importá-lo aqui embaixo. Então, secão, e a gente tem uma propriedade, lembra que é o has top border? Ele até já coloca aqui que a gente precisa passar essa propriedade, né? Então vou passar essa propriedade aqui e olha só, show de bola.
Só que eu não vou colocar o seção aqui dentro da minha view com padding. Eu vou colocar ele direto no scroll view, né? Porque ele já tem um padding, então, olha só. Agora já fica muito, muito, muito legal. Olha só. Tudo certinho, pessoal. Então, beleza. Agora na próxima aula a gente vai fazer essa variação aqui, né? De séries, quando for série, onde a gente tem temporadas e tem os episódios, tá? Então, eu vou ficar por aqui. Bora pra cima e te vejo na próxima aula. Valeu!